parte House of Fengaruba, nós invitamos para o BIM, nós criamos opening party com a turma lugar dia 19 de março, na Cage Night Club, e dia noite nós temos show de suspension, de escolgamento, com Hans Wey, Mariana da Pisa, um show de um stripper, de um 6-minute show, e também com pareja. Maneira bizarra, o nome da Jennifer Abul, é de um show preparado especialmente para Aruba, com nunca antes visto. E é dia e noite, nós vamos ter um tour prize de tattoos, piercing, número. E nós vamos ter live DJs. Meu nome é DJ Myron Kelly, Kenny Kelly, Jill, Jonathan e junto com Music Monks. Deus me invitou ao Club da Aruba, chega dia 19 de março na Cage Night Club, entrada somente $20, aí nós vamos ser reconhecidos junto com Red Skull, Patty Freak, Jennifer Abul e tem duas surpresas mais de artista. Obrigado.